Olá, meus amigos! Seja muito bem-vindo, bem-vinda! Você está no canal Ofertas do Dia, o melhor canal de ofertas do YouTube. E o vídeo de hoje é uma homenagem ao nosso querido Silvio Santos. Silvio Santos vem aí, olê, olê, olá. O Silvio Santos vem aí, olê, olê, olá. E a oferta de hoje é este lindo guarda-roupa de casal, estilo moderno, com 6 portas e 4 gavetas. Este guarda-roupa é super moderno e estiloso. Ele vai deixar seu quarto chique no último. E se você comprar agora pelo link da descrição ou dos comentários, dá só uma olhada nesse preço. Guarda-roupa casal com 6 portas e 4 gavetas por apenas R$1.234,91 ou 10 vezes de R$129,99. Tá muito barato. Essa oferta é do site Magazine Luiza, compra segura, entrega rápida e garantida. Essas e outras ofertas, link na descrição. Se inscreve no canal para não perder nenhuma oferta, dá um like no vídeo, um abraço!